Ei, amigos! O que que fala quando nós trazendo mais um vídeo pra vocês? E eu estou trazendo aqui recomendação de inscrito. Ele pediu e eu atendi. Está aqui Bomb It 5. Tem um 1, 2, 3, 4. Vocês podem ver aqui no canto esquerdo, aqui embaixo. E eu preferi jogar o último, o 5. Pelo que eu tô vendo aqui, os gráficos desse joguinho, tudo mais parece ser bem divertido. E vamos ver. Eu já sei como jogar, eu já tava vendo a instrução antes de começar o vídeo. E é nada mais nada menos que usar as setinhas e apertar space. E olha que interessante, temos aqui Pac-Man, Batalha Real, destrua 10 inimigos, destrua todos os inimigos. Olha só, interessante. É de dar água na boca, mas vamos lá, nível 5... É difícil, só jogo no hardcore. Nível 5? Tá 5. Inimigos 3, jogadores 1, que é só eu. Vamos avançar, escolher aqui o, então, o nosso avatarzinho. O que, que é isso aqui? Roupinha? Mark X? Vamos lá, gostei desse. Vamos lá, começar o jogo. Carregando. Usando as setinhas a gente anda, né? Você pode ver um estilo meio que Pac-Man, parece. Pac-Man não, desculpa galera, Bomberman. Quem lembra da época do Bomberman do Super Nintendo? Era um jogo muito épico. Olha cara, epicamente épico, Bomberman. Eu me matei, não acredito. Não acredito que eu fiz essa nubada. Não acredito. Mas beleza, não... O Denote não erra duas vezes. O Denote não erra duas vezes, como eu errei agora, mas... É normal, galera. É normal errar. Errar é humano. Vocês sabem disso. E quando a gente erra assim, eu sei que a gente ganha em dobro. Depois a gente recebe... Ah, então você quer me prender. Ali tem uma bomba nova. Para quem não lembra, Pra quem não lembra de Bomberman, aprendi, matei você. Eu sou muito bom em Bomberman, cara. Eu sou um ninja, sou um perito. Olha só, ganhei uma montaria, que da hora. Ah, eu posso pular agora. Ah, interessante. Tá, eu posso pular, mas eu não posso soltar bomba. Ah, tá, posso sim. Nossa, cara, eu tô ganhando altos... Ah, peraí, vem cá você. Toma, laser. Tenho mais um laser e vou ganhar, hein. Eu vou ganhar, hein. Errei. Fiz a arte de errar. Nossa, cara, eu sou muito profissional em errar as coisas. Beleza, mas tá ótimo. Vamos pegar mais alguns itens aqui. O cara ali tá vacilando, né. Prendi. Ah, eu sou muito bom. Parou. Jogando no hardcore, isso é muito bom, cara. Eu ganhei. E... Opa, nova peça desbloqueada. Oh, da hora, galera. Da hora, hein. Link vai estar na descrição para vocês estarem jogando. Pena que não é online. Seria mais divertido se fosse online para jogar com outras pessoas. Porque o jogo é bem colorido. É bem legalzinho, né. Vai estar aí entre os jogos mais viciantes do mundo. Do mundo não, da internet, né. Não tem mais esse nome. Esse nome é antigo. É, parece que eu tô com um poderzinho que... Não estou. É só impressão minha. Ótimo. Ela vai colocar uma bomba ali. Ela vai cair... Vai me pegar logo de frente. Prendi. Prendi! Ah, para com isso, cara. Eu sou... Ah, eu sou o terror. Eu sou o terror nesse joguinho. Eu aniquilo todos. Ali tem um pergaminho, hein. Ih, é um canhão. É um canhão e barato vai ficar louco agora, hein? Ó. Ai! Não acredito que o cara jogou a bomba bem na hora que eu pisei, não. Não pode. Errar duas vezes também é humano, tá, galera? Ótimo. Eu tenho que estourar aqui os balões e os batons, né? Aqui é salão de beleza, parece. Parece não, é isso. Ó, peguei mais um item aqui. Tomara que eu não vacile. Toma. Você que ferrou comigo, eu acho.
Se não foi, morreu de qualquer jeito. Vai, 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 vai. Quebra esse daí, quebra esse daí. Não, aqui, aqui, minha filha. Porra, minha filha. Os caras tudo com carrinho. Eu quero um carrinho também. Esses... essas... olha, eles têm... vai. Aqui, aqui, aqui. Eu quero usar... isso! Até que enfim, hein? Vem agora. Vem. Toma! Ih, ih, eu sou muito zoeiro. Toma também. Não acredito que eu tinha outro. Ai! Ai! Mano! Eu ganhei muita sorte. Eu ganhei por muita sorte. Sério mesmo. Olha, agora eu sou um Batman vermelho. Nossa, foi muita sorte ali. Cara, as fases são muito bem elaboradas, muito bem coloridas, assim, a cor do joguinho, isso que atrai, cara. Por ser um jogo de internet, assim, bem simplesinho e tal, é muito daorinha jogar assim quando é uma coisa bem viva, né? Ah, velho. Infelizmente, eu vou ter que... olha, eu tô com skate, nossa, tô muito... beleza. Ele parece que tem uma mina. Olha só, hein? Pilantragem comigo, ó. Um eu levei. Um eu não deixei viver. Não, o que que eu fiz? Eu coloquei a bomba. Não, ai. Sou muito burro. Sério, muito burro. Mas beleza, vamos ver aqui só mais um que eu quero ver esse Pac-Man. E vamos continuar jogando com o nosso amiguinho lá. Com essa máscara do... oxi, não era Pac-Man? As ideias, as ideias. As ideias. Opa, ali tem uma estrelinha. Ah, não, achei que o cara pegava. Vixe. Peguei a estrelinha aqui de novo. Ó, e agora eu vou te pegar. Agora eu te peguei. Agora eu peguei mais um. Vem cá, vem cá, vem cá. Peguei você também, safado. Peguei você também. E eu não sei como... então aquilo é um escudinho, então. Bom saber. Estrelinha, cadê você? Eu vim aqui. Vem cá, estrelinha. Pega a estrelinha. Pega a estrelinha. Botinhas. Botinhas de correr. Ou não é de correr isso? Porque até agora eu não tô vendo muita diferença, não. Ah! Ah, não acredito que eu não vou pegar ninguém. Um ano pra pegar essa estrelinha. Peguei, peguei. Tô muito zoeiro. Ih, fui pego. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. O jogo é bem divertido. Bomb It 5, Bomb It 5, sei lá, como vocês quiserem. Espero mesmo que vocês tenham gostado. Eu vou ficar por aqui. O link vai estar na descrição para vocês estarem jogando. Se divertindo bastante aí. Dica mais jogos como este, divertido. Parabéns, cara. Você encontrou um jogo muito legal mesmo. Parabéns, bem que você falou que era muito divertido. E é mesmo. Um grande abraço a todo o Godenote. Vou ficar por aqui. E falou!